Admita que eu tenho razão. Admita. Razão de cu é rola. O quê, rapaz? Calma, Repita calma, isso que daí. violência. Calma, caralho. Calma. Toma aqui seu calma. Vai ficar me batendo, né? É, e se reclamar tem mais. Se me bater, eu vou morder sua mão. Vai, morde aqui pra tu ver. O monstro saiu da jaula. Mostra tua mãe, aquela Kenga, dona do brega. Epa, não. Aí minha mãe também não deixa minha mãe fora Tá disso. vendo como é bom xingar os outros? Não, agora é sério. Parou. Deixa minha mãe fora. Tá bom, parei. É, mexer com mãe já é demais. É verdade, verdade. Me desculpa. Tá certo. Tu me desculpa também? Ah, não sei, eu ainda tô com vontade de te bater. Ó, se me bater, eu vou bater mais forte. Tô avisando. Tá bom, eu te desculpo também. Ah, sim. Cadê meu cheiro? Eita, cheiro bom. Vagabundo.